Saudam, seres humanos, aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês um vídeo de como vocês podem estar deixando a tua espada de ferro quase tão boa quanto a espada de diamante. Então, bora pro vídeo! E bom, gente, para vocês começarem a fazer a sua espada de ferro, eu chamo de espada da sorte. Bom, primeiro tudo vocês vão precisar de uma bigorna e desses quatro encantamentos. O julgamento 5, aspecto de fogo 2, pilhagem e reparação. Então, vocês podem estar encontrando esses... Vocês podem estar encontrando esses encantamentos nas dungeons ou no inventário criativo, mas se vocês não quiserem, eu vou deixar um vídeo aqui na descrição do vídeo de como vocês podem estar encantando seus itens sem precisar dos livros de encantamento e mesa de encantamento. Tá, daí vocês vão entrar aqui na bigorna e vão colocar sua espada. Daí vocês vão renomear ela. Espada da... Vão renomear ela pra espada da sorte. Vão colocar aqui o julgamento. Daí vocês encantam de novo. Vou colocar o aspecto de fogo. Daí vocês vão colocar a pilhagem. Pra quem não sabe o que é pilhagem, se eu matar um mob com esse encantamento na minha espada, ele vai dropar mais item do que ele dropa normalmente. E vocês vão colocar reparação. Pra quem não sabe o que é reparação, sempre que você ganhar experiência, seu equipamento vai se regenerar. Mas a gente tem... Tá, vou jogar uma das minhas espadas da sorte fora. E aqui temos a nossa espada da sorte. Já sei, vamos testar isso aqui num creeper. Não, num zombie pig. Ok, vamos invocar um zombie pigma. Gente, vamos colocar aqui um exército de zombie pigmas e vamos batalhar eles só com a nossa espada. Não, vou pôr aqui uma armadura também, porque a proteção é sempre em primeiro lugar. Vamos passar por sobrevivência. Ok, vamos lá. Caraca, são muitos. Tá, eu não devia ter spawnado tantos assim. Mas bom, gente, é assim que vocês podem deixar a sua espada de ferro tão forte quanto a de diamante. Se vocês quiserem, eu posso estar mostrando aqui como é que vocês podem estar
fazendo a espada de diamante mais forte, ou até a armadura, ou até a picareta. Gente, olha, eu vou pegar aqui um pouquinho de experiência e vocês vão ver que ela vai regenerar. Olha, viram que ela começou a fazer um negocinho? E aí ela já regenerou. Por causa da reparação. Mas bom, gente. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like no vídeo. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo. Na verdade, tem que ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Mas fui! Tchau!